Para nos representar é preciso alguém de confiança, de boa vontade, com fé e esperança, que quer trabalhar por um país bem melhor. Para ser nossa voz, defender os direitos adquiridos, deixar um legado de um homem amigo que fez sua parte para nos ajudar. Eu acredito, para deputado federal é só Stênis Cavalcante. É 5577, é só confirmar. Repita junto comigo, eu acredito, federal é só Stênis Cavalcante. É 5577.